Meu nome é Marcelo Bruno, eu sou clarinetista, clarinista da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre. Tive a oportunidade, o privilégio de trabalhar ao lado da professora Beatriz Gosvalho Corrêa por um bom, longo período de tempo. E eu posso dizer assim, que é sintetizando, que é a principal marca do trabalho da Beatriz e um grande legado, principalmente se nós pensarmos nos dias de hoje, né? Onde o individualismo, uma coisa que cada vez mais toma conta do comportamento, ela era uma pessoa que tinha assim, a noção enorme do que era um trabalho em conjunto. E o resultado disso, para o resultado final, né, de uma orquestra, é fundamental. Então, eu acho que esse foi o grande, grande, grande legado que ela nos deixou. Uma excelente clarinetista e uma excelente colega. Por mais de 30 anos, eu toquei ao lado da Beatriz na OSPA, Orquestra Sinfônica de Porto Alegre. Além de uma ótima clarinetista, ela foi também uma ótima professora. Todos os alunos falam muito bem dela. Eu não tive a sorte de ter sido aluno dela. Porém, tive a sorte de ela já estar lá na orquestra quando eu entrei. Sempre muito colaborativa, disposta. Resumindo, o tipo de colega que todo mundo gostaria de ter. Para vocês terem uma ideia, quando eu me ausentei por 2 anos para fazer um curso de mestrado, a Beatriz, sem ter a obrigação disto, se ofereceu para alternar na minha posição, me substituindo quando necessário, até eu voltar, completei o curso. E numa outra ocasião, num desses episódios lamentáveis, assim, que não vale a pena detalhar ou lembrar, exceto pelo fato de que, para ter uma ideia de que tipo de colega a Beatriz era, na ocasião se tentou aplicar uma espécie de mordaça. Eu era bem mais contestador quando jovem. E a Beatriz estava atrás de uma licença premium por tempo de serviço justa. Quando foi oferecido para ela dar um depoimento incriminatório em troca de obter a licença, ela simplesmente recusou, abriu mão da licença para, ante a simples hipótese de ter que depor contra um colega. Então, a Beatriz é o tipo de pessoa que, mais do que uma excelente musicista e professora, era o tipo de colega que tanto faz falta na vida de uma orquestra. Eu conheci a Beatriz na década de 80 do século passado, quando eu comecei a estudar música e ela já era clarinetista da OSPA. Depois, alguns anos mais tarde, eu fui aluno dela no projeto Prelúdio aqui da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Ela era uma pessoa muito querida, ela era uruguaia, né? Tinha estudado no Uruguai, então trabalhava com métodos franceses, assim, muito legal. E tinha uma didática muito, talvez muito avançada para a época, né? De valorizar o aluno, esse tipo de coisa. Depois, anos mais tarde, já em 94, quando eu entrei na OSPA, né? Ela foi minha colega, eu tive o privilégio de conviver com ela como colega por mais de 20 anos. E como ela tocava segundo clarinete, nós tocamos muitas vezes juntos. Então, esse foi um período muito bom para mim. E no começo ela me ajudava muito, porque ela conhecia todo o repertório. E depois, mais tarde, quando eu voltei, fui estudar na Bélgica, quando eu voltei, ela também sempre se interessava, sempre perguntava, nós sempre estávamos conversando sobre, né, sobre o clarinete, sobre detalhes de execução. Ela também se interessava muito toda vez que vinha algum clarinetista aqui em Porto Alegre, ela sempre estava presente, até a época que ela se aposentou, já aos 70 anos, né? E eu fico muito feliz que o segundo encontro feminino, né, de clarinetistas esteja
falando sobre ela, né? Nós, quando fizemos o nosso encontro aqui em Porto Alegre, o primeiro Festival Internacional de Clarinetistas, nós queríamos prestar uma homenagem a ela, mas a saúde dela já não permitia que ela comparecesse. Acho significativo que ela esteja sendo homenageada nesse encontro feminino, porque ela ingressou na OSPA na década de 70 do século passado, né? Quando as orquestras eram eminentemente masculinas, então ela foi realmente uma precursora, com certeza, aqui em Porto Alegre, acredito que em todo o Brasil também.